aqui nesse calorão de Brasília. Já é verão e eu já tô sentindo os resquícios dessa estação do ano. Suando aqui, barbaridade, mas que nada. Vivente, se tu não é inscrito ainda, te inscreve no canal, não custa nada. É de graça, ativa a notificação, o sininho para receber o alerta sempre que eu postar vídeo novo. Carca o dedão no like, comenta, compartilha com os amigos. Dele gaita, um abraço do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo. Ai, bati minha cabeça. Beijo!